Provérbios 9. A sabedoria já edificou a sua casa, já lavrou as suas 7 colunas, já imolou as suas vítimas, misturou o seu vinho, e preparou a sua mesa. Já enviou as suas criadas a clamar sobre as alturas da cidade, dizendo: quem é simples, volte-se para cá. Aos faltos de entendimento diz: vinde, comei do meu pão, e bebei do vinho que tenho misturado. Deixai a insensatez, e vivei, e andai pelo caminho do entendimento. O que repreende ao escarnecedor, traz afronta sobre si. E o que censura ao ímpio, recebe a sua mancha. Não repreendas ao escarnecedor, para que não te odeie, repreende ao sábio, e amar-te-á. Instrui ao sábio, e ele se fará mais sábio, ensina ao justo, e ele crescerá em entendimento. O temor do Senhor é o princípio sabedoria, e o conhecimento do santo é o entendimento. Porque por mim se multiplicam os teus dias, e anos de vida se te acrescentarão. Se fores sábio, para ti mesmo o serás, e, se fores escarnecedor, tu só o suportarás. A mulher tola é alvoroçadora, é insensata, e não conhece o pudor. Senta-se à porta da sua casa ou numa cadeira, nas alturas da cidade, chamando aos que passam e seguem direitos o seu caminho. Quem é simples, volte-se para cá. E aos faltos de entendimento diz: as águas roubadas são doces, e o pão comido às ocultas é agradável. Mas ele não sabe que ali estão os mortos, que os seus convidados estão nas profundezas do Seol. Provérbios 10. Provérbios de Salomão. Um filho sábio alegra a seu pai, mas um filho insensato é a tristeza de sua mãe. Os tesouros da impiedade de nada aproveitam, mas a justiça livra da morte. O Senhor não deixa o justo passar fome, mas o desejo dos ímpios ele rechaça. O que trabalha com mão remissa empobrece, mas a mão do diligente enriquece. O que ajunta no verão é filho prudente, mas o que dorme na cega é filho que envergonha. Bênçãos caem sobre a cabeça do justo, porém a boca dos ímpios esconde a violência. A memória do justo é abençoada, mas o nome dos ímpios apodrecerá. O sábio de coração aceita os mandamentos, mas o insensato paurador cairá. Quem anda em integridade anda seguro, mas o que perverte os seus caminhos será conhecido. O que acena com os olhos dá dores, e o insensato paurador cairá. A boca do justo é manancial de vida, porém a boca dos ímpios esconde a violência. O ódio excita contendas, mas o amor cobre todas as transgressões. Nos lábios do entendido se acha sabedoria, mas a vara é para as costas do que é falto de entendimento. Os sábios entesouram o conhecimento, porém a boca do insensato é uma destruição iminente. Os bens do rico são a sua cidade forte, a ruína dos pobres é a sua pobreza. O trabalho do justo conduz à vida, a renda do ímpio, para o pecado. O que atende à instrução está na vereda da vida, mas o que rejeita a repreensão anda errado. O que encobre o ódio tem lábios falsos, e o que espalha calúnia é o insensato. Na multidão de palavras não falta transgressão, mas o que refreia os seus lábios é prudente. A língua do justo é prata escolhida, o coração dos ímpios é de pouco valor. Os lábios do justo apacentam a muitos, mas os insensatos, por falta de entendimento, morrem. A bênção do Senhor é que enriquece, e ele não a faz seguir de dor alguma. E um divertimento para o insensato praticar a iniquidade, mas a conduta sábia é o prazer do homem entendido. O que o ímpio teme, isso virá sobre ele, mas aos justos se lhes concederá o seu desejo. Como passa a tempestade, assim desaparece o ímpio, mas o justo tem fundamentos eternos. Como vinagre para os dentes, como fumaça para os olhos, assim é o preguiçoso para aqueles que o mandam. O temor do Senhor aumenta os dias, mas os anos dos ímpios serão abreviados. A esperança dos justos é alegria, mas a expectação dos ímpios perecerá. O caminho do Senhor é fortaleza para os retos, mas é destruição para os que praticam a iniquidade. O justo nunca será abalado, mas os ímpios não habitarão a terra. A boca do justo produz sabedoria, porém a língua perversa será desarraigada. Os lábios do justo sabem o que agrada, porém a boca dos ímpios fala perversidades. Provérbios 11. A balança enganosa é abominação para o Senhor, mas o peso justo é o seu prazer. Quando vem a soberba, então vem a desonra, mas com os humildes está a sabedoria. A integridade dos retos os guia, porém a perversidade dos desleais os destrói.
De nada aproveitam as riquezas no dia da ira, porém a justiça livra da morte. A justiça dos perfeitos endireita o seu caminho, mas o ímpio cai pela sua impiedade. A justiça dos retos os livra, mas os traiçoeiros são apanhados nas suas próprias cobiças. Morrendo o ímpio, perece a sua esperança, e a expectativa da iniquidade. O justo é libertado da angústia, e o ímpio fica em seu lugar. O hipócrita com a boca arruína o seu próximo, mas os justos são libertados pelo conhecimento. Quando os justos prosperam, exulta a cidade, e quando perecem os ímpios, há júbilo. Pela bênção dos retos se exalta a cidade, mas pela boca dos ímpios é derrubada. Quem despreza o seu próximo é falto de senso, mas o homem de entendimento se cala. O que anda mexericando revela segredos, mas o fiel de espírito encobre negócio. Quando não há sábia direção, o povo cai, mas na multidão de conselheiros há segurança. De certo sofrerá prejuízo aquele que fica por fiador do estranho, mas o que aborrece a fiança estará seguro. A mulher aprazível obtém honra, e os homens violentos obtêm riquezas. O homem bondoso faz bem à sua própria alma, mas o cruel faz mal a si mesmo. O ímpio recebe um salário ilusório, mas o que semeia justiça recebe galardão seguro. Quem é fiel na retidão encaminha para a vida, e aquele que segue o mal encontra a morte. Abominação para o Senhor são os perversos de coração, mas os que são perfeitos em seu caminho são o seu deleite. De certo o homem mau não ficará sem castigo, porém a descendência dos justos será livre. Como joia de ouro em focinho de porca, assim é a mulher formosa que se aparta da discrição. O desejo dos justos é somente o bem, porém a expectativa dos ímpios é a ira. Um dá liberalmente, e se torna mais rico, outro retém mais do que é justo, e se empobrece. A alma generosa prosperará, e o que regar também será regado. Ao que retém o trigo o povo amaldiçoa, mas benção haverá sobre a cabeça do que o vende. O que busca diligentemente o bem, busca favor, mas ao que procura o mal, este lhe sobrevirá. Aquele que confia nas suas riquezas, cairá, mas os justos reverdecerão como a folhagem. O que perturba a sua casa herdará o vento, e o insensato será servo do entendido de coração. O fruto do justo é árvore de vida, e o que ganha a alma sábio é. Eis que o justo é castigado na terra, quanto mais o ímpio e o pecador. Provérbios 12. O que ama a correção ama o conhecimento, mas o que aborrece a repreensão é insensato. O homem de bem alcançará o favor do Senhor, mas ao homem de perversos desígnios ele condenará. O homem não se estabelece pela impiedade, a raiz dos justos, porém, nunca será removida. A mulher virtuosa é a coroa do seu marido, porém a que procede vergonhosamente é como o apodrecimento nos seus ossos. Os pensamentos do justo são retos, mas os conselhos do ímpio são falsos. As palavras dos ímpios são emboscadas para derramarem sangue, a boca dos retos, porém, os livrará. Transtornados serão os ímpios, e não serão mais, porém a casa dos justos permanecerá. Segundo o seu entendimento é louvado o homem, mas o perverso de coração é desprezado. Melhor é o que é estimado em pouco e tem servo, do que quem se honra a si mesmo e tem falta de pão. O justo olha pela vida dos seus animais, porém as entranhas dos ímpios são cruéis. O que lavra a sua terra se fartará de pão, mas o que segue os ociosos é falto de entendimento. Deseja o ímpio o despojo dos maus, porém a raiz dos justos produz o seu próprio fruto. Pela transgressão dos lábios se nasce o mal, mas o justo escapa da angústia. Do fruto das suas palavras o homem se farta de bem, e das obras das suas mãos se lhe retribui. O caminho do insensato é reto aos seus olhos, mas o que dá ouvidos ao conselho é sábio. A ira do insensato logo se revela, mas o prudente encobre a afronta. Quem fala a verdade manifesta a justiça, porém a testemunha falsa produz a fraude. Há orador cujas palavras ferem como espada, porém a língua dos sábios traz saúde. O lábio veraz permanece para sempre, mas a língua mentirosa dura só um momento. Engano há no coração dos que maquinam o mal, mas há gozo para os que aconselham a paz. Nenhuma desgraça sobrevém ao justo, mas os ímpios ficam cheios de males. Os lábios mentirosos são abomináveis ao Senhor, mas os que praticam a verdade são o seu deleite.
O homem prudente encobre o conhecimento, mas o coração dos tolos proclama a estultícia. A mão dos diligentes dominará, mas o indolente será tributário servil. A ansiedade no coração do homem o abate, mas uma boa palavra o alegra. O justo é um guia para o seu próximo, mas o caminho dos ímpios os faz errar. O preguiçoso não apanha a sua caça, mas o bem precioso do homem é para o diligente. Na vereda da justiça está a vida, e no seu caminho não há morte.